E aí, vocês estão bem? Sim. Apesar de não respirar direito. Bom, deve ter ficado toda coberta. Se você quiser, Davi, eu vou pra Jesus avisar o rei Talmai. Você precisou suspender a viagem. Você faria isso, meu? É claro. Mas e a Rava? Ela tá de cama. Hoje amanheceu com uns enjoos. E eu pedi pra ela ficar quietinha em casa. Com certeza ela não vai sair. Pode ir. Eu vou num passo e eu volto no outro. Enjoos. Quando eu chegar lá, eu vou ouvir como a sua esposa está e vou pedir pra Abigail ficar de olho nela. Obrigado, Davi. O Benaia vai com você. Não precisa. Pode voltar pra Hebrom, Benaia. O nosso povo vai precisar de apoio. Se ele dá conta do recado, tudo bem. Bom, se é pra voltar, melhor irmos logo. Vamos. Você é muito forte, Truba. Tô orgulhoso de você, amigão. O cavalo é vão para a segurança. Não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar as almas da morte e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo. Pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Estou. E os meninos? A Bersanda está com eles. Vocês estavam na cidade quando tudo aconteceu? Não, ainda bem que não. A gente estava no jardim e deu tempo pra gente entrar. Você viu Joabe? Nós não temos notícia dos nossos maridos. Eu não quero nem pensar. Não se preocupe. Está muito difícil de enxergar lá fora, mas eu não vi ninguém no caminho. Mas você não estava a caminho de Jesus, Davi? Como é que você conseguiu chegar? Nós conseguimos nos esconder por trás de uma rocha e ficamos lá até passar a tempestade. O Sama foi até Jesus avisar que eu não tenho como ir, pelo menos por agora. Eu preciso ver como está a nossa cidade. Mas você vai sair nessas condições? As pessoas devem estar precisando de ajuda, Inuan. Eu vou ver como todos estão e vocês fiquem aqui. Não, eu vou com você. Minha filha. Não, de jeito nenhum. Você vai ficar aqui. Pelo menos aqui vocês estão seguros. Mas o povo não está. Abigail. Minha filha, tá perigoso lá fora, não ouviu da... Eu sei. Mas as pessoas estão precisando de ajuda. Me deixa ir com você. Pode haver feridos. Você não vai conseguir atender todo mundo sozinho. Por favor, me deixa ajudar. Está bem. Então eu vou pegar alguns panos para vocês se protegerem. Betânia, me ajuda. Vamos pegar água para molhar os panos, vamos. Mas você vai ficar do meu lado o tempo inteiro, ouviu? Está quase impossível enxergar lá fora. Muito perigoso se perder. Pode deixar. E eu cuido das crianças. Em condições normais, sabe que eu faria de tudo pra ir junto, mas eu não lido bem com ferimentos. Dessa vez é melhor Abigail. Tudo bem, meu amor. Senhor Davi, eu quero ajudar também. Claro, Cisa. Se vocês encontrarem os nossos maridos, avisem que estamos bem. Eu tô muito preocupada com o João. Não se preocupa não, Bispa. Nós vamos encontrá-los. Se cuide, minha filha.
Davi! Vem. Minha mãe. Segura ela aqui, Abigail, por favor. Calma aí. Cisa! Levanta aqui, Jaquim. Como vocês estão? Tente respirar, senhora. Ela precisa de cuidado, Cisa. Obrigada. Há poucos dias. Nós vamos cuidar de você. Viu? O que vamos fazer? Vamos pra casa da Zeruia, é a mais próxima daqui. Vamos, Cisa, me ajuda aqui. Vamos, levanta, vem. Por favor, beijo. Esse seu outro braço aqui. Vamos, isso. É bem perto. Vamos, vamos. Está se sentindo melhor? Sim, sim. A falta de ar passou. Essa infusão é refrescante, vai ajudar ainda mais. Obrigada. Eu estou preocupada com os meninos. Não, ele sabe se cuidar. Daqui a pouco chegou por aqui. A Masa foi até a casa de Davi procurar Berseba. Se souber de algo, vai nos avisar. Zeruia! Abre a porta, Zeruia! Vem, vem. Elas precisam de ajuda. Elas respiraram muita areia. Ajuda aqui, por favor. Vamos fazer isso. Vocês e mamãe vão ficar bem, tá? A Rava, pegue os panos. Sim. Pegue a bacia. Sim, sim. De bem, vocês. Aqui, pega. Cuidado. Mesmo com a menina. Isso. Você está conseguindo respirar? Sim. Sim. Já consigo puxar o ar. Isso. Tudo bem, tudo bem. Meu amor. Muito obrigada. Vocês salvaram nossas vidas. Calma. Obrigada. Não precisa me dizer. Calma. Sabe do Benaia? Ele está bem, Ariela. Deve ter ido para casa ver como você está. Eu vou avisar que você está aqui e está bem. Obrigada. Obrigada. Eu vou ficar mais um pouco por aqui para ajudar a Zeruia e depois eu volto para casa. Claro. Claro. É, e o Sama, Davi? Ele foi para casa também? Não. O Sama foi para Jesus. Avisar o Tamaya, Maca, que eu não vou poder ir para lá agora. Ele me falou que você não estava se sentindo muito bem e que ia ficar em casa. É, eu vim fazer uma visita pra Zeruia, só isso. Mas daqui a pouco tô voltando. Minha irmã, você cuida delas? Eu preciso ver o restante da cidade. Pode ir. Ah, se você encontrar os meninos, peça pra alguém me avisar que eles estão bem, por favor. Claro, irmão, claro. Eu vou com Davi. Você fica bem, meu amor? Sim. Vamos então? Se cuida. Vem, meu amor. Se cuida. Gosta de bolo de figos? Uhum. Vou pegar pra gente comer, tá bom? Davi! A Masa! Pai! Filho. Benaia! Não tem alguns homens para poder nos ajudar. Ótimo, Benaia. E suas famílias? Todos seguros. A Ariela está na casa da Zeruia e está bem, meu amigo. Obrigado. Eu já ia procurar por elas fora da cidade. E a Timina? Continua na sua casa, Davi? Sim, Eliabe. Ela e todas as filhas do Asher estão bem. Só essa aqui, que é a mais teimosa, que quis vir junto, né? Eu? Teimosa? Imagina. Davi, eu acho que não tem mais ninguém nas ruas.
E se houver desaparecidos? Gente escondida, sem força para voltar para casa. Você está certa, meu amor. Bom, façam o seguinte. Se espalhem pela cidade e vamos por todos os cantos de Hebrom. Ajudem os feridos e procurem os que estão desaparecidos. Não deixe ninguém sem auxílio. Entenderam? Sim. Sim. Agora podem ir. Falta. Vem. Que bom que você voltou. Davi! Que bom que você chegou, meus amigos. Nós precisamos encontrar um lugar para eles ficarem. Então, Lia, conseguimos 3 casas que aceitaram receber os desabrigados. Podemos levar alguns para lá, mas ainda não todos. Ah, tudo bem. Dê prioridade para as crianças e para os mais velhos, então. Beleza. Oi. Veja como os animais estão e cuide deles também. Está bem. Eu preciso que vocês bebam muita água. E sem descobrir o nariz para não inalar ainda mais poeira. Obrigado, meu filho. Nós não temos nenhuma casa e nem comida. Se você não tivesse nos ajudado, íamos morrer. Ah, nós vamos cuidar do senhor. É o nosso rei Davi, Benê. Desculpa, rei Davi. É o meu marido. Ele já não enxerga faz anos. O rei? Ele está servindo a gente? Que Deus lhe abençoe, meu filho. Que ele lhe pague por todo o bem que você está fazendo por nós. Amém. Que ele abençoe o senhor também. Eliabe vai levá-los para uma casa. Assim, vocês vão ter quem cuide de vocês e também um pouquinho mais de conforto. Vamos? Vem cá, eu vou te ajudar. Toma. Isso. Agora vão com Deus. E deixe um cântaro de água ao lado da cama de vocês. Para umidificar o ar. É temporário, mas vai ajudar por hoje. Podem. Vem. Davi! Davi! A Elisama, a esposa do Aitofel, morreu.